Querido Pai, mais uma vez suplicamos a Tua direção no estudo da Tua palavra. Em nome de Jesus, Amém. Amém. Sabe, no coração do ser humano é, há uma coisa que chama-se curiosidade, especialmente quando se trata de datas. Queremos saber tudo, quando, quando, quando. Vamos falar agora dos sinais da volta de Cristo. El ser humano quiere saber cuándo es que Jesús va a volver a esta tierra. Y e él vive hasta inventando datas. Hay un um texto contundente aquí en no el Evangelio de San Mateo capítulo 24, versículo 36, dice así, mas a respecto de aquel día y e hora, está hablando de la vuelta de Cristo, mas a respecto de aquel día y e hora, nadie sabe, ni los anjos de cielos, ni los hijos, sino... O Pai. Então, se a Bíblia diz que o dia e a hora da volta de Cristo ninguém sabe, pois ninguém sabe. Agora, Jesus não nos deixou às escuras, ele nos deu sinais da volta de Cristo. Então, a gente pode saber mais ou menos o tempo em que a volta de Cristo vai acontecer, a época, mas não o dia e a hora. Falando destes sinais, vejam o que diz Mateus 24, versículo 3. No Monte das Oliveiras achava-se Jesus assentado, quando se aproximaram dele os discípulos, em particular, e lhe pediram: Dizem-nos quando sucederão estas coisas, e que sinal haverá da tua vinda e da consumação do século? E então, aí, a partir de aí, o Senhor Jesus apresenta sinais, e ele menciona que nestes dias. É, ou antes da volta de Cristo haveriam guerras, rumores de guerras, terreno, terremotos, tsunamis, cataclismos, enfim, é, fome, miséria, exploração do homem pelo homem, é, tragédias, é, pestilências, flagelos, etc., etc., etc. Quando vemos tudo o que está acontecendo em nossa volta, evidentemente todos os sinais da volta de Cristo estão se cumprindo. Agora, neste mesmo capítulo 24, a partir do versículo 32, Jesus diz assim: Aprendei, pois, a parábola da figueira. Quando já os seus ramos se renovam e as folhas brotam, sabeis que está próximo o verão. Assim também vós, quando virdes todas estas coisas, sabeis que está próximo às portas. Quer dizer que, quando analisamos todas estas estes sinais do capítulo 24 de São Mateus, não podemos fazer outra coisa senão concluir que estamos nas proximidades da volta de Cristo a esta terra. Mas, pastor, é, o senhor vai ter que ainda me convencer um pouquinho melhor de que guerras, terremotos, rumores de guerras, que é o texto que o senhor leu para nós, é, significam que Jesus está próximo. Porque, olha, desde que o mundo é mundo. Isso acontece. E com a mesma intensidade com o que está acontecendo hoje. Hoje estão acontecendo tragédias terríveis, enormes, mas sempre aconteceram. Bom, eu não diria com a mesma intensidade. Guerras, conflitos sempre existiram. Mas não diria com a mesma intensidade de hoje. Porque se você realmente abre hoje os jornais, não há dia que não se fale de conflito internacional. Que não se fale de mortes, não era assim 100 anos atrás. Havia guerras, mas não tanto como hoje. Acontece que esta não é a única, não é, não, é, não é o único sinal da vinda de Cristo. É um conglomerado de sinais, é um conjunto de sinais. Por exemplo, se me dizem assim, descreve a Márcia, e eu digo, Márcia tem cabelo curto. Só isso não, não dá para identificar, entende? Então, só de ser guerras. Como evidência da volta de Cristo não é suficiente, mas é um conjunto de coisas. Dentro desse conjunto de coisas que o senhor está falando, eu já estou dando uma olhadinha aqui em Mateus capítulo 24, no versículo 14 passou fala assim ó: e será pregado esse evangelho do reino por todo o mundo para testemunho de todas as nações. Então virá o fim. Tava pensando um pouquinho sobre esse texto. É, existem várias religiões no mundo. Mas as duas principais, cristianismo e islamismo. O islamismo nem sempre é fundamentalista, mas existem alguns países que eles não permitem pregação de um evangélico, por exemplo, de um cristão. É, como é que funciona isso, então? É, a Bíblia está colocando que o evangelho vai ser pregado em todo mundo. É literal todo mundo mesmo? Literal todo mundo mesmo. Agora, a pergunta é a seguinte. Los estudiosos de crecimiento de Grecia llaman a eso de Janela 1040. Es un um pedazo del mapa mundi ocupado prácticamente por los países musulmanos, a donde da impresión que humanamente o evangelio no tiene cómo entrar. Porque hay cuatro tipos de países musulmanos: países musulmanos donde si usted deja de ser musulmano, usted morre. Países musulmanos donde usted puede dejar de ser musulmano, mas si você... entrar numa outra igreja morre países muçulmanos onde você pode deixar de ser muçulmano pode entrar numa outra igreja mas te criam uma isolação tão grande te te gelam que você praticamente morre e países muçulmanos onde de alguma maneira o evangelho pode penetrar então como é que o evangelho vai chegar a esses lugares temos que entender uma coisa a pregação final do evangelho vai ser um milagre e milagres não se explicam como um paralítico, 38 anos paralítico. Ouviu a voz de Jesus, levanta-te, toma teu leito e anda. Se levantou e andou, não, não há médico do mundo capaz, capaz de explicar. Como um cego, com o toque da mão de Cristo, enxergou, não há oftalmologista do mundo capaz de entender. Como um cadáver já em estado de putrefação, resucitó como Lázaro, nadie puede entender. ¿Cómo el evangelio va a ser pregado a ese mundo donde hoy humanamente no tem cómo penetrar el evangelio? Es un um milagro. Más, a pregación del evangelio es un um sinal, porque nunca como hoy, olha, yo viajo por tantos países del mundo pregando el evangelio, a facilidad que tenemos hoy para pregar el evangelio a televisión, a internet, a página escrita, en fin, Se nós olharmos cem anos para trás, somente cem anos para trás, os pregadores do evangelho tinham dificuldades que hoje nós não temos. Uma coisa é pregar o evangelho. Uma outra coisa é as pessoas, então, se converterem ao cristianismo. A Bíblia está dizendo é, é pregar. Na verdade, não significa que todos estarão convertidos ao cristianismo. É isso mesmo? Pode ser que sim, pode ser que não. O, se o evangelho pregado por eu, que eu sou um ser humano, por mim, que sou um ser humano, é, faz maravilhas na vida de muitas pessoas. Imagina o evangelho pregado pelos anjos, o evangelho pregado pelo próprio Senhor Jesus Cristo. Não sei, é, Deus ama o mundo. Não apenas a, a um milhão, a cinco milhões, Deus ama o ser humano em, em, em sua plenitude, tomara que todos aceitem quando o Evangelho seja pregado. Mas o senhor diria, pastor, que a pregação do Evangelho em todo o mundo, conforme foi lido agora na Bíblia, seria o que está faltando? Porque quando a gente lê Mateus 24, o que, que falta acontecer disso aqui tudo? Evidentemente você tem razão. Porque veja, flagelos temos. Enfermedades incuráveis temos, falsos cristos aparecem todos os dias, falsos profetas por todo lado, guerras, rumores de guerras todos os dias, miséria humana, é, exploração do ser humano pelo ser humano, marginalidade, droga, é, é, a, moral, a moral de cabeça para baixo, tudo isso está aí, em realidade, ou se não, que está faltando. É a pregação final do Evangelho ao mundo. É, agora você colocou uma coisa é, interessante. Essa questão dos falsos profetas, dos falsos Cristos, né, que, que a gente lê aqui em Mateus 24, é, tem tanta gente na sua pureza, na sua simplicidade, buscando a verdade. Eles podem ser facilmente levados por essas pessoas. Como é que, ele, como é que, como é que isso vai acontecer? Como é que as pessoas que têm a verdade, de repente, podem apresentá-la para essas pessoas? Veja, aqui em São Mateus, capítulo 7, nós temos uma coisa muito interessante. Capítulo 7. Diz assim: Acautelai-vos dos falsos profetas, que se vos apresentam disfarçados em ovelhas, mas por dentro são lobos roubadores. A Bíblia é categórica em dizer que são profetas falsos disfarçados, mas a Bíblia nos ensina como identificá-los, diz assim, pelos seus frutos os conheceréis. está no versículo 16, colhem-se por ventura uvas dos espinheiros ou figos dos abrolhos, assim, toda árvore boa produz bons frutos, porém a árvore má produz frutos maus, quer dizer, que quando alguém se levanta dizendo que um profeta, a gente precisa observar a vida dessa pessoa. Quais são os frutos? O trabalho dele constrói, destrói? O trabalho dele ajuda, edifica? Temos que estar atentos a essas coisas. Eu quero insistir um pouco nesse assunto, pastor, porque é, Mateus 24, versículo 24, ele é um versículo que me deixa muito intrigado que fala assim. Porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, operando grandes sinais e prodígios. Então a Bíblia está dizendo que eles realmente vão operar, pelo que eu estou entendendo, milagres até mesmo, né? mas que são errados. Se possível, estarão enganando os próprios eleitos. O senhor falou sobre os frutos, mas existe algum outro tipo de ideia, ideologia, Pensamento que esses falsos cristos e profetas estarão dizendo que quando eu ouvir eu devo tomar um pouco de cautela, porque hoje em dia quase toda esquina tem uma igreja nova surgindo. Aparentemente é um movimento bonito, não é verdade? Mas aonde que eu devo entrar é onde que eu não devo entrar. E eu suponho que todas essas igrejas novas que aparecem em cada esquina deve haver gente muito sincera, muito linda, muito bonita indo lá procurando Deus. Agora, tem um texto aqui em São Mateus capítulo 7, a partir do versículo 21, que me impressiona. Diz assim: Nem todo o que me diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus. Quer dizer, não basta dizer Senhor, Senhor, Jesus, a graça de Jesus, o sangue de Jesus tem poder. Não, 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 não é só isso. Diz: Nem todo o que me diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus mas aquele que faz a vontade de meu pai que está nos céus muitos naquele dia já está falando da volta de Cristo. Aonde um me Senhor, Senhor, porventura não temos profetizado em Teu nome? Em Teu nome não expelimos demônios? Em Teu nome não fizemos milagres? Aqui está falando de gente que em nome de Jesus expulsou demônios, em nome de Jesus fez milagres, em nome de Jesus profetizou. E não, entanto, tanto, versículo 23 diz, Então eu lhes direi explicitamente, nunca vos conheci, apartai-vos de mim os que praticais a iniquidade. Que iniquidade praticaram se eles expulsavam demônios? Se eles faziam milagres, como que estavam fazendo iniquidade? Mas Jesus disse: vocês fizeram iniquidade, eu não vos conheço. Por quê? Porque falavam: Jesus, Jesus, Senhor, Senhor, mas não faziam a vontade de meu Pai. E onde está a vontade do Pai? Está aqui na palavra de Deus. Por isso, o cristão que realmente é sincero, honesto, tem que não somente crer pelo que ouve tem que crer pelo que vê. Pastor, como é que a gente poderia entender melhor? Porque o senhor citou bastante Mateus 24 com relação aos sinais da volta de Jesus. Mas nós sabemos que Apocalipse, né, que é o último livro da Bíblia, também fala muito sobre a volta de Jesus, só que com muitos sinais e simbolismos, né? Como é que o senhor aconselharia a gente a estudar esse livro para entender os sinais da volta de Jesus em Apocalipse? Tem muita gente que diz assim: "Apocalipse é um livro difícil de entender" inclusive na televisão eu vejo jornalistas gente culta hein? gente inteligente eles usam a palavra apocalipse como sinônimo de hecatombe, de cataclismo Verdade. do acabou-se por exemplo outro dia disse olha eu estava falando com um empresário olha minha empresa está passando por seu apocalipse que que é? não estou afundado <laughs> Sim, para, para as pessoas apocalipse é o fim do é mundo uma tragédia Sim, não é assim Vejam, vou ler Apocalipse, o capítulo 1, versículo 1. Para começar o livro de Apocalipse, diz assim: Revelação de Jesus Cristo que Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer. Revelação. Não é mistério, é revelação. O livro de Apocalipse é revelação. Mas por qué tantas figuras? Ah, porque Dios quiere que somente os humildes de corazón comprendan. Yo puedo traer aquí una persona iletrada, no tiene segundo primario completo, y e puede te dar una aula magistral de Apocalipsis, porque con humildad fue y aprendió la Biblia. Y e yo puedo te traer aquí un um doctor en em física cuántica que no sabe lo que significa Apocalipsis. porque não depende de conhecimento humano, depende do conhecimento divino, e Deus se revela aos puros, aos sinceros, aos humildes, aqueles que se despojam de preconceitos e vão à palavra de Deus querendo aprender. Agora passou, a gente está falando de uma coisa assim aparentemente aterradora, né? O fim do mundo, sinais à volta de Jesus, Jesus vai voltar, e esse mundo, como é que vai ficar? Alguns acreditam que o mundo vai acabar com água, outros acreditam que vai ser um asteroide, cada um tem a sua explicação. E a Bíblia coloca a volta de Jesus. É, quando eu estudo esse assunto, qual deve ser minha postura? É medo? Jesus está voltando? Porque eu vejo fome, eu vejo guerra, eu vejo terremoto, eu vejo o evangelho de uma certa forma sendo pregado. Então tá na hora de ter medo. É esse sentimento que eu sentimento que eu devo ter? Veja, hoje está de moda falar em aquecimento global. Sim. E efetivamente o mundo está em problemas. Estamos destruindo o planeta. Vai chegar um momento em que as águas estarão contaminadas. Vamos beber o quê? O clima está louco. E os estudos indicam que isso é para logo, né? Sim, o clima está louco. E a Bíblia diz que tudo isso é evidência de que a volta de Cristo está próxima. Se Cristo não voltar, nos vamos, vamos nos matar a nós mesmos sozinhos. Mas Deus não vai permitir isso. Antes de que nós destruamos a terra completamente, a volta de Cristo vai colocar um ponto final à história do pecado neste mundo. Agora, medo por quê? Se Jesus é meu companheiro hoje, meu amigo, meu salvador, eu não posso vê-lo, não posso tocá-lo, mas eu me levanto e converso com ele todos os dias converso pela fé. Olha, eu quero que chegue o dia em que eu possa abraçar o meu Senhor Jesus. Em que eu possa conversar cara a cara, como estou falando com vocês. Então, para mim, a volta de Cristo não é o fim das coisas, é o começo da verdadeira vida. Porque hoje vivemos com dor, temos que ver nossos filhos devorados pela morte, câncer, enfermidade, miséria, tragédia. Mas quando Cristo voltar, tudo isso acaba. Entrando na parte final da mensagem de de hoje. Eu quero me dirigir a, aos que estão olhando aí para a mesa de estudo aqui para te dizer uma coisa. Você acha que vale a pena continuar vivendo num mundo como este que nós estamos vivendo? Neste momento, aqui a gente está estudando a palavra de Deus, mas você sentado aí, qual é o drama que você está vivendo? Ah, um ser que você ama, um filho de três anos com leucemia, condenado à morte, você não pode fazer nada para curá-lo. A ciência humana não pode fazer nada para, para resolver o problema dessa criança. Você acha que vale a pena continuar vivendo neste mundo? De repente você é abandonado pelo marido, abandonada pelo marido. De repente você, vendo um filho consumindo-se nas drogas, sem saber o que fazer para resgatá-lo. Vale a pena continuar vivendo neste mundo rejeitado, onde há oportunidade para todos menos para você. A solidão destrói você, ser condenado por um câncer, prisioneiro, talvez numa cela aí porque você viveu uma conduta errada. Eu te digo uma coisa: quando a gente vê na Bíblia os sinais da volta de Cristo, a gente entende que está chegando o grande momento do encontro com o Pai. Cristo está voltando. E quando Ele voltar, querido, tudo vai chegar ao fim. Essa dor, essa tristeza, essa angústia. Chegou a hora de levantar os, os braços aos céus e dizer: Jesus, obrigado pela tua promessa. Portanto, não desespere. Fique feliz, porque o fim das dores está chegando. Deus te abençoe.